Creio que o principal desafio é a mudança de mentalidade. Infelizmente, nosso país possui uma cultura machista enraizada, e consciente ou inconscientemente, essa cultura foi sendo transmitida de geração em geração. Mesmo com os diversos avanços, a equidade de gênero ainda é uma realidade distante, seja no mercado de trabalho, na política ou até mesmo em uma roda de conversa. Essa cultura da submissão feminina e da visão arcaica do homem como tomador de decisões ainda nos distancia muito de uma garantia real da igualdade de gênero.